Vindos ao Instituto Federal do Espírito Santo, que por meio do Centro de Referência em Formação e Educação à Distância, o CEFOR, promove o primeiro Seminário de Formação e Educação à Distância e o sexto encontro de capacitação continuada. O evento é uma iniciativa do CEFOR e tem a finalidade de promover a comunicação acadêmica e profissional e um espaço de reflexão, aquisição de conhecimentos e discussões a respeito dos diálogos e desafios na EAD, por meio de palestra, fóruns, grupos de trabalho. E, além disso, estimular e disseminar conceitos e práticas de EAD às comunidades do IFES. Antes de darmos início, pedimos aos senhores que, por gentileza, mantenham seus telefones desligados ou então no modo vibratório. Vamos convidar agora a formação na mesa. Representando o senhor reitor do Instituto Federal do Espírito Santo, convidamos o senhor diretor de pós-graduação do IFES, senhor Rony Freitas. representando o diretor-geral do campus Cariacica, a senhora Edna dos Reis, diretora do campus de Viana. Convidamos a diretora do CEFOR, a senhora Vanessa Batestim. Convidamos a gerente de ensino do CEFOR, a senhora Isaura Nobre. Gostaríamos também de apresentar os coordenadores de curso que estão presentes, do curso de especialização em educação profissional e tecnológica, a professora Ilauzina Medeiros. Apresentamos também do curso de especialização em gestão pública e municipal a professora Isabel Laeber, está lá atrás. É, apresentamos também a professora da disciplina, das disciplinas do curso de capacitação as disciplinas Tecnologias da Informação e Comunicação e Mídias para a EAD, a professora Ivna Pavan Baldo. Apresentamos também o designer institucional da capacitação, o senhor William Gabriel Petres. Apresentamos a coordenadora dessa capacitação, a professora Solimara Ravani. Convidamos agora o senhor Rony Freitas para saudar os participantes. Bom dia. Bom dia a todos todas. Eu quero é, saudar a todos, em nome do nosso reitor, professor Dênio. É, saudar as minhas colegas aqui da mesa, assim, esse, é, esse time feminino que trabalha para caramba no, nessa instituição. É, Quero, quero dizer que é, esse centro de formação e eu acho que que a, a Vanessa vai falar um pouquinho melhor sobre ele é, que foi criado este ano ele é ele é um marco importante aqui para para nossa instituição é, que tem se empenhado há algum tempo já é, na área de formação de professores sim esse é um desafio que foi nos colocado aqui no país e, especialmente aqui no nosso estado, e que o Instituto abraçou com, com todo carinho e tem feito um, um brilhante papel. É, vocês todos sabem, a gente, nós já temos instituídos e bem consolidados aqui é, algumas licenciaturas, licenciaturas na área de informática, química, física, letras, matemática, é, que têm já feito diferença na, na, na formação de, de professores e na atuação nas escolas. É importante também dizer que a nossa instituição é, recém criada, uma instituição como Instituto Federal de, de apenas seis anos, nos foi colocada a missão de também trabalhar com a pós-graduação e, e nós estamos também trilhando esse caminho, seja nas especializações e aí a educação a distância ela tem um papel fundamental aqui na, na nossa instituição que tem atingido o estado todo com formação de, de alto nível, seja com mestrados, é, nós temos hoje quatro mestrados em andamento na nossa, nossa instituição, dois, é, é, um mestrado na área de, de engenharia, engenharia metalúrgica, mestrado em educação em ciências e matemática e recentemente um mestrado em ensino de física neste campus e um mestrado em ensino de letras no campus Vitória. É, nós temos aí perspectivas muito positivas de termos é, em breve outros programas na área de educação a gente tem bem encaminhado no um mestrado é, nós submetemos esse ano para a CAPES e está sendo apreciado até o final deste ano nós vamos ter uma uma resposta de mestrado na área de tecnologias educacionais tocado pelo grupo que está, que está aqui é, na área de ensino de humanidades que está bem encaminhado e em breve a gente vai deve ter é, boas respostas em relação a isso é, mestrado na área de educação profissional e tecnológica então é, esses são na área de educação e que nós esperamos que em breve tenhamos resultados positivos para poder ampliar a nossa a nossa formação em nível de pós-graduação tá quero é, é, finalizar desejando a todos um, um, um bom dia de trabalho né, e que saímos daqui um pouquinho melhores do que, do que chegamos. Tá? Muito obrigado. Nosso muito obrigado ao senhor Rony Freitas pela participação. Convidamos agora a senhora Edna dos Reis para saudar os participantes. Bom dia. Para a gente é um prazer muito grande receber aqui no Campus Cariacica todos vocês, em nome do professor Ludovico Coutribe Faria, que é nosso diretor-geral aqui, para conhecer nossa estrutura. Começou também, às vezes, um pouco pequeno, mas é bom que a gente cresce. E essa mesma questão também, com hoje o for, mas o grupo que começou também, essa questão da educação à distância no IFES, né? então, assim. Hoje um sonho também sendo concretizado, porque a gente tava, imaginava tantas coisas na Isaura Igna, né? Esse grupo que iniciou lá e hoje nós crescemos, quase todos os campus têm um curso de educação a distância. Aqui em Cariacica, por exemplo, tem um curso de aperfeiçoamento que é o UniAfro. Ontem o Eduardo, nosso TI aqui, nos informou que deu aproximadamente 953 inscrições para 150 vagas, quer dizer, então, que a formação é importante. Então, isso solidifica esse grupo que está aí enfrentando. E que vamos hoje aqui partilhar de sonhos, de angústias. E é bom fazer parte disso. Bem-vindo a todos. É um prazer para a pra gente receber vocês. Muito obrigado, senhora Edna dos Reis, pela participação. Convidamos agora a senhora Isaura Nobre para saudar os participantes. Um bom dia a todos cumprimento a mesa também meus colegas é, eu vou deixar a fala principal para Vanessa né a nossa diretora do Cefor mas enquanto gerente de ensino quero co me colocar à disposição dos colegas é, eu espero que o evento de hoje sirva realmente para refletir né esse caminhar tanto na parte na questão da formação de professores que é uma grandes são os desafios enfrentados por todos nós né e principalmente na EAD que tem sido a nossa vivência dos últimos anos e muitos de nós enfrentamos os dois desafios juntos né formar professores para atuar na EAD por isso esse momento de capacitação continuada e até mesmo formar alunos por meio da EAD Formar alunos professores por meio da EAD, então são muitos os desafios, muitas as angústias. E é um momento para nós refletirmos, né? para nós estarmos juntos compartilhando experiências, trocando ideias, sugestões. E me coloco à disposição. Eu só vou dar um recadinho aqui. Na segunda-feira, vocês vão ter à disposição, à tarde, a gente tem um momento de GT, de grupo de trabalho. E na segunda-feira, na no site. Vocês vão ter o link para a sala, a gente vai ter uma sala no Moodle, onde vocês vão estar lá encontrando as apresentações que vão ser disponibilizadas hoje nos GTs, é, fóruns para a gente poder estar tá continuando as nossas discussões e o relato dos trabalhos que a gente vai realizar hoje. Tá? Então, assim, a ideia é nós darmos continuidade ao trabalho a partir de segunda-feira, não parar por aqui. Mas nós estabelecermos uma grande rede de colaboração, de troca entre nós, todos estamos aprendendo, né? Um tem um pouco para ensinar, com de um determinada, uma determinada experiência. Então, assim, é um compartilhar. Todos estamos aqui para, neste dia, trocar, né, compartilhar e aprender juntos. Okay? Obrigada e desejo a todos um bom evento. Muito obrigada, Exaura, pela sua participação. Convidamos agora a senhora Vanessa Batestin para saudar os presentes de e declarar também aberto o, o nosso evento. Bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos. Agradeço aqui a presença do Rony, Zaura, Edna, né, os membros da banca, professora Rosane, que vai ser nossa palestrante, todos os tutores, professores e colegas que estão aqui presentes. É, quero aproveitar para justificar a ausência aqui das nossas coordenadoras UAB e ETEC, que estão em eventos, reuniões, repre nos representando nesses programas de fomento que são bastante importantes para nós aqui do CFO. É, uma coisa que eu gostaria de destacar aqui para vocês, a Isaura estava comentando aí que depois vai disponibilizar é, o, que, a, o resultado das discussões de hoje é, no Moodle, né? Para a gente continuar as discussões. Vou acrescentar mais um pedacinho na sua fala, Isaura. É, hoje é um momento que não está iniciando aqui. Na verdade, ele iniciou há muito tempo com o um nosso grupo lá do Cefor de administrativos, de professores, pensando, refletindo, trabalhando sobre formação de professores, trabalhando sobre EAD. E aí a gente tem certos momentos em que a gente para e que a gente precisa ouvir é, outros, ter outros olhares. E esse é um, desses, é um desses momentos. É um momento que serve de capacitação, mas que também serve é, para para esse novo olhar, esse novo caminhar, para troca de, de experiências, né? Então a gente vem caminhando, é um processo hoje é que faz parte desse processo e esse processo vai continuar então isso é importante vocês estarem é, ciente. para o Cefor esse é um evento muito importante porque apesar da gente já fazer formação inicial e continuada há muito tempo a gente faz isso enquanto CEAD. enquanto CEFOR, esse é o primeiro é o primeiro evento por isso que além de ser a, a sexta né, formação continuada é o primeiro seminário é, do Cefor né de formação e de educação à distância então esse é um marco que para a gente é muito Importante. porque que ele é um marco muito importante? É, ele é um marco muito importante porque a gente trabalha com educação à distância há muito tempo, a instituição trabalha com formação, né, Rony? Há um pouco é, de tempo, já não, não tanto tempo, a gente está meio que amadurecendo nesse processo também estamos amadurecendo no processo de educação à distância apesar de estar um pouquinho mais e essas coisas elas vão se agregando elas vão se, é, se complementando né e o CFO ele veio com uma missão muito importante a missão de continuar a trabalhar a educação à distância na instituição de fomentar isso nos diversos campos e veio com a missão também de trabalhar a formação por meio de ensino, pesquisa e extensão. Então, são duas missões muito fortes, muito, muito importantes e que a gente precisa do engajamento de toda uma comunidade é, para estar levando à frente. Precisamos muito de vocês e esse primeiro evento realmente é um marco muito importante para a gente. É, eu, para poder vocês entenderem um pouquinho, o que é o CEFOR? Eu vou contar um breve histórico, não vou me alongar muito, porque daqui a pouco a gente quer ouvir a nossa palestrante, mas é importante, nesse momento, vocês tentarem entender qual o caminho que a gente percorreu, pelo menos, sucintamente. Nós começamos a trabalhar com EAD, nós, eu falo Instituto Federal, em 2004, com a criação do projeto pedagógico de EAD. Em 2005, a UAB abriu o primeiro edital, a Universidade Aberta do Brasil, e nós submetemos um projeto de curso que foi o TADS Tecnólogo em Análise de Desenvolvimento de Sistemas. E aí em 2006, esse curso estava sendo planejado e outras iniciativas de EAD começaram a ser pensadas na instituição também. E aí veio a necessidade, bom, não dá para cada um ficar fazendo alguma coisa do jeito que quer e pode, porque senão daqui a pouco é, um vai fazer bem, outro não vai. A gente tem que definir uma forma, pelo menos algumas diretrizes, né, algumas formas de pensar metodologicamente, de capacitar, enfim. E aí foi criado o SEAD, né, em 2006. E desde que isso aconteceu, foram vários cursos que vieram, e a professora Ivna, que foi até é, metade desse ano diretora do SEAD, sempre lá encampando e levando e brigando para as coisas acontecerem e para fomentar os cursos na nossa instituição. E, ano após ano, vários cursos abriram. Um, um outro ponto marcante, lá para 2008, mais ou menos, a gente já não estava mais trabalhando só com o AB, veio também o ETEC. Até então, a gente estava trabalhando educação à distância em nível de curso superior. né? Curso de graduação, curso de pós-lato senso. E aí, a gente começou a trabalhar também curso técnico à distância, por meio do outro programa, o programa ETEC. E continuamos caminhando, continuamos refletindo sobre como que isso vai né, continuar, onde a gente precisa melhorar, e, enfim. É, a partir de 2010, aconteceu uma transformação na instituição, que os cursos, eles ficavam todos concentrados ah, no, no SEAD. E eles foram descentralizados, eles foram para os camp né? Então, mas o SEAD continuou com todo esse processo de acompanhamento, de trabalho junto às equipes de curso, de capacitação, de formação, enfim, todo o trabalho de EAD continuou sendo realizado. Um outro marco importante é que em 2008, tudo isso que eu contei até 2008, nós éramos CEFETS. Naquela época. E em 2008 nós passamos por uma outra transformação. Nós estávamos nos juntando com a, as escolas agrotécnicas, eh, novos campos estavam abrindo e nós estávamos nos tornando Instituto Federal do Espírito Santo. Então, essa foi uma outra mudança. E quando nós nos tornamos Instituto Federal, nós ganhamos uma missão uma missão, na, na, na verdade, nós ganhamos várias missões, né? mas uma de nossas missões é trabalhar 20% de formação, principalmente formação de professores, está estabelecido na lei dos institutos federais e está estabelecido também no, no termo de acordos, de metas e compromissos. Né? Então, era uma meta importante. É, tem outras metas, por exemplo, trabalhar 50% de técnico. Mais técnico... Quem já estudou aqui, quem todo mundo se lembra lá de quando era escola técnica, então todo mundo olha para nós e técnico já está enraizado. Ensino superior, desde a época do Cefetes, já começou também a estar mais enraizado. Formação de professores, né, Rony, a gente, já é uma coisa mais recente, que até há pouco tempo atrás ninguém olhava para nós e nos víamos fazendo formação. Né? E hoje essa é uma de nossas metas, fazer formação. Então, para vocês estarem entendendo um pouquinho de nosso trabalho ali, ó, é, todas as, é, é, as necessidades que estavam, os desafios que estavam surgindo da EAD, todos os desafios que estavam surgindo da formação, e essas coisas foram se entrecruzando. E nós, ali no meio, trabalhando com formação, trabalhando com EAD, com essa missão dos institutos federais. Um outro ponto marcante que eu gostaria de, de citar para vocês aqui é que ano passado, final do ano passado, dezembro de 2013, saiu uma portaria do Ministério da Educação falando sobre formas de expansão dos institutos federais. Os institutos eles poderiam expandir por meio da criação, por exemplo, de campos, de campus avançados. Temos um exemplo aqui, a professora Edna, que é diretora-geral do campus avançado de Viana. É, polo de inovação, e lá nessa mesma portaria fala da criação do centro de referência. E aí, baseado em todas essas discussões, baseado nessa nova portaria, é, nós criamos este ano. Em agosto deste ano, o Centro de Referência em Formação e em Educação à Distância. Está vendo as duas coisas se juntando ali, a formação e a educação à distância, se juntando na criação de um centro de referência, que na verdade não é uma coisa nova, não, a gente não criou do novo. Na verdade, era o SEAD que estava passando por esse po processo de transformação e se transformando em Centro de Referência em Formação e em Educação à Distância, que nós chamamos de Cefor, né? porque a gente testou várias outras siglas e nenhuma ficava muito bonitinha, né? Então Cefor ganhou a votação e ficamos com essa sigla. E nós somos então agora um centro de referência. É, deixa eu ver mais o que eu anotei aqui para eu não esquecer de falar com vocês. Ah, tá. Bom, criamos o Cefor. O que, que isso muda? Então eu já falei dos dois grandes objetivos, né, de continuar trabalhando, apoiando a educação à distância e trabalhar com a formação. Quando eu falo de formação, é muito mais do que formação de professores, é formação de professores e formação dos demais profissionais que trabalham na educação. Então a gente está falando aí de design instrucional, a gente está falando de pedagogo, a gente está falando de bibliotecário, a gente está falando é, do pessoal do registro acadêmico. Nós estamos falando de formação de profissionais da educação. É um pouco mais amplo né? essa, nossa, essa nossa missão. Mas o que, é que muda efetivamente? O que é que tem mudado de lá para cá? Bom, nós continuamos apoiando os cursos à distância, para vocês terem uma ideia mais ou menos de números. Hoje nós apoiamos dois cursos técnicos, que é o técnico em administração e informática à distância. Quatro graduações, que são o TADS, a Licenciatura em Informática, a Complementação Pedagógica e a Licenciatura em Letras Português. Cinco especializações, né? Pós-lato censo, que é de informática na educação, educação profissional e tecnológica, Proeja, Gestão Pública e Gestão Pública Municipal. Quer dizer, assim como os institutos federais, né, a. a, a Característica dos institutos federais que é trabalhar a verticalização, quer dizer trabalhar desde do, né, até outros cursos menores, técnico, graduação, é, pós, né, trabalhar de forma vertical. O Cefor tem se preocupado também em dar esse apoio, trabalhar também de forma vertical. Então vocês viram aqui que nós apoiamos cursos à distância, técnicos, graduação e pós, né? e além disso, mais o que que o Cefor está fazendo? O que que o Cefor tá fazendo? Bom, agora em 2014-2, como eu falei para vocês, o Cefor foi efetivamente é, instituído em agosto, né? Em 2014-2 a gente iniciou o primeiro curso, efetivamente, do Cefor, cadastrado no CEFON, que é a pós informática na educação, que a nossa coordenadora está até aqui, professora Marise. Né, que é a coordenadora da nossa pós, é uma pós-lato senso com fomento da UAB, ocorrendo em cinco polos de apoio presencial. É, em 2015, o que, é que vai acontecer em 2015? Nós vamos iniciar a pós em tecnologias educacionais, que é uma pós-lato senso, só que sem fomento. É a primeira iniciativa aqui nossa na instituição de uma pós é, à distância. Só que sem fomento, né? Quer dizer, não vai ter o não vai ter, até que não vai ter nada. Vai ser trabalhada pelos professores na carga horária docente como um curso do presencial. A nossa coordenadora, a professora Rutinelli, que está aí também presente, né? Então a gente deve estar passando aí em breve por processo de seleção, tal, para estar iniciando essa pós em 2015. A gente vai iniciar também em 2015 é um curso chamado Profuncionários, que é um curso de nível técnico à distância pelo Etec fomentado pelo Etec também vai ser um curso pelo Cefor quer dizer aí vocês estão vendo ali né falei de pós lá do Senso falei de técnico é, o que que tá, vai acontecer também em 2015? A gente está para trazer para cá, a gente não conseguiu ainda devido a umas limitações técnicas de prédio, que a gente está num processo de mudança de prédio, mas está vindo para o, o, o Cefor o programa Educimate, né, que hoje tem um mestrado de ensino, ciências e matemática, que tem tudo a ver, né? Formação tem tudo a ver com o CEFO. Então ele está vindo, só está dependendo dessa questão mais técnica aí do, do espaço físico, né? Porque precisa de, de biblioteca, de sala de aula, enfim. Então, essas coisas estão sendo resolvidas. O Rony já citou vários projetos aí que foram submetidos também. Né? A gente submeteu após tecnologias educacionais, teve o, o mestrado em tecnologias educacionais, o mestrado em humanidades, teve outros. Teve até um programa de doutorado, né? um doutorado do educimate também, que foram submetidos pode ser aprovado, pode não ser, pode ser agora ou não, talvez num outro momento, mas enfim, estamos nesse processo aí é, de trabalho. Além disso, nós temos os cursos de capacitação e ou, ou extensão. Né? então vocês já estão meio acostumados com essa parte, né? Sol aí, Solimara está sempre ali à frente, ali engajada nos cursos de capacitação de tutores, de professores, de design. Tem de de vez em quando aparece de orientador de TCC. Então várias é, iniciativas que a gente tem desempenhado e continua desempenhando. E hoje esse momento é um exemplo disso. Inclusive queria até aproveitar para falar para vocês que tem alguns cursos que a gente vai abrir. E que vão abrir inscrições aí em breve, né, Sol? Em breve a gente vai estar abrindo inscrições. É, agora, ainda em 2014 e 2, bem breve mesmo, tipo na próxima semana, vai abrir cursinhos pequenos de capacitação de revisão de Word, Hangout, Web Conferência e Tablet. Então, em breve, vocês fiquem atentos que devem abrir essas inscrições quem tiver interesse. Para 2015, tem outros cursos de capacitação e extensão, direitos autorais, pesquisas investigativas, resoluções de problemas, o INC... o INC, e o Windows Movie Make. Então, esses assim, são alguns exemplos de cursos é, de capacitação que o Cefor também vai estar disponibilizando aí para trabalhar com, com a instituição e mesmo com pessoas que não são é, da nossa instituição. É, bom, por fim, uma coisa que eu queria destacar, eu tenho várias coisinhas anotadas, mas não vou, não vou ficar falando isso tudo, não. Vocês podem ficar tranquilos. Mas que eu não poderia deixar de falar que além do CEFOR ter uma missão muito grande em trabalhar a educação à distância, em trabalhar a formação de profissionais da educação, que tem tudo a ver com uma meta institucional, né? Como eu falei para vocês, né? A meta de da própria criação dos institutos federais, além disso, nós temos também um papel muito importante na educação do nosso país. Vocês sabem que foi aprovado esse ano, em julho desse ano, foi aprovado o PNE, o Plano Nacional de Educação, do que a gente vai fazer nos próximos dez anos para consolidar, para melhorar a nossa educação. Vocês olharem lá, imagino que muitos de vocês têm lido, se não ler o dever de casa de todo mundo, porque isso é muito importante para nós, ler o PNE. Vocês vão ver diversas metas, como, por exemplo, vou citar algumas que tem várias que nos envolvem. Uh, vamos supor, oferecer no mínimo 20% das matrículas da educação de jovens e adultos no ensino fundamental e médio integrado à educação profissional. Essa é uma das metas, meta 10. Lá... Nas estratégias que eles estabelecem, tem uma estratégia que é o seguinte: fomentar essa integração de acordo com as características do público, de educação de jovens e adultos, taranã, inclusive na modalidade de educação à distância. Educação à distância surgindo ali como muito importante, triplicar as matrículas da educação profissional técnica de nível médio. Assegurando a qualidade da oferta. E pelo menos 50% de expansão do setor público. Quer dizer, olha a meta. A gente expande 50% da oferta de técnico. Uma das estratégias fala de fomentar a expansão da oferta de educação profissional técnica de nível médio na modalidade de educação à distância. Está aí de novo, tá lá explícito no PNE. É, tem uma meta 12 aqui: levar a taxa bruta de matrículas na educação superior para 50%. Meta 14, elevar gradualmente o número de matrículas de pós-graduações, estricto senso. Aí, olha que interessante. De estricto senso. De modo a atingir a titulação anual de pelo menos 60 mil mestres e 25 mil doutores. Aí, uma das estratégias, olha que interessante que coloca aqui: expandir a oferta de cursos de pós-estrito senso, utilizando, inclusive, metodologias, recursos e tecnologias de educação à distância. Né? Então, olha que metas importantes de educação à distância. Falei só de educação à distância. Tem um monte agora de formação, muito mais né? de formação. Por exemplo, meta 1, um, universalizar até 2016 a educação infantil. Tem um monte de educação infantil, de educação básica. E aí, você vai vendo as estratégias, está lá o quê? Promover a formação inicial e continuada dos profissionais da educação. Está lá em tudo quanto é a estratégia das metas do PNE. Universalizar até 2016 o atendimento escolar de toda a população de 15 a 17 anos e elevar, é, até o período da vigência, a taxa líquida de matrículas no ensino médio para 85%. Incentivar a formação continuada de professores de novo, sendo, sempre sendo destacado um outro aqui ó. fomentar a qualidade da educação básica em todas as etapas e, e modalidades uma das estratégias é estabelecer estratégias voltadas à formação de professores e profissionais de educação quer dizer você vai lendo o pNE isso vai se repetindo vai se repetindo constantemente formar em nível de pós-graduação 50% dos professores de educação básica ou seja olha nós temos muita meta. Nós temos muito trabalho para fazer. E quando eu falo muito trabalho, nós, nós enquanto Cefor, nós enquanto Instituto, vocês, nós todos da educação temos um trabalho, uma meta muito grande pela frente. É, eu considero que esse trabalho que a gente tem para fazer é um trabalho realmente árduo. É um trabalho difícil, mas nós aqui, pelo menos nós do CEFOR, eu falo para vocês, nós do, do Instituto Federal, nós temos um grupo lutador, né, Rony, um grupo batalhador, um grupo motivado, para tentar ajudar, contribuir no que for possível para o Instituto Federal do Espírito Santo atingir suas metas lá da lei dos institutos, do termos de acordos e metas, em termos de educação à distância, em termos de formação dos profissionais da educação. Nós Vamos tentar fazer o possível para ajudar a cumprir esse PNE dentro do que tiver é, na nossa responsabilidade. Mas lógico que a gente sabe que isso não é um trabalho só nosso, é um trabalho que depende de todos, mas que nós estamos aí para dar nossa contribuição e que esse evento aqui. É um, dos, é um dos retratos né, disso que a gente está tentando fazer lá no nosso dia a dia, é, lutando, batalhando e ter que parar e, e fazer esses momentos de reflexão para pensar junto com vocês o como que nós vamos continuar, como nós vamos seguir em frente para melhorar a educação da nossa instituição, para a gente poder caminhar no sentido de ofertar educação pública gratuita e de qualidade essa é uma das nossas grandes missões é, agradeço a presença de todos vocês e sejam muito bem-vindos aproveitem bastante o evento e declaro aberto o nosso evento muito obrigada agradeço agradecemos a Vanessa pela sua participação Neste momento, a gente vai desfazer a mesa. Muito obrigado a todos pela presença.